Salve, salve, galerinha do YouTube, Anderson Parker aqui na área, trazendo para vocês aqui mais um videozinho aqui de The Delivery from the Pen, cara. A gente já está aqui no dia 25, cara. A gente deu um progresso bem grande, né? Mostra aqui para vocês como é que tá aqui o meu abrigo, né? A gente tem aqui um reservatório de águas, a gente tem aqui uma mesa aqui de construção mais avançada, uma mesa de leitura bem melhorada, uma cama, olha, a cama tá top. Temos essa fogueira aqui. Isso aqui é para instruções. Temos um rádio, temos um fogão de quatro bocas, ó, bem perfeito aqui. Fizemos aqui um banheiro. Estou vendendo, temos um banheiro ali, ó. Chuveirozinho elétrico para a gente tudo. Temos um reservatório de energias e temos uma estufa, galera. Uma estufa aqui que a gente pode plantar cevada, que é para fazer cerveja, fazer outros tipos de coisas. Plantar batata, plantar tabaco e ervas, entendeu? A gente planta aqui. Fizemos o nosso muro aqui de ferro, né? Já tá bem mais protegido, o murozinho de ferro aqui pra gente. E agora a gente tá no dia 25, né? Como eu falei pra vocês, a gente tá bem avançado no jogo. Agora a gente tem que fazer outras coisas aqui. Então a gente vai dar um rolê aqui, né? Vamos dar um rolê aqui pra gente achar alguma coisa. Ó, já explorei tudo isso aqui, galera. Explorei tudo isso aqui. Esses cantos aqui mais longe não dá pra gente ir, ó. Ó, encontre peças repositor de moto pra... Entendeu, ó? Não dá, então a gente tá atrás de peças pra gente fazer uma moto ou um carro, cara, que nos ajude a fabricar aqui um transporte, porque a gente possa nesses cantos mais longe. A pé não dá pra ir, então o acesso que a gente tem é só esses cantos aqui, cara. Eu tô explorando esse canto aqui, ó, várias vezes pra isso a gente achar alguma coisa a mais, mas até agora a gente não tá achando nada de novo, assim, né? Nada de novo. Vamos aqui no hospital de novo. Vou lá onde está o cientista lá, porque a gente achou o cientista e ele falou pra gente achar algumas coisas para trocar com ele. Aí o cientista ao mesmo tempo está lá na praça pedindo pra gente achar algumas peças. Mas tá difícil. Isso aqui, ó, o Dr. Duque, né, cara? Ele faz essas perguntas aqui sobre o laboratório, que acha que podemos fazer melhorar enquanto você está em paz, coisa assim, ó. Por enquanto só tem isso, a gente está vasculhando bastante coisa, estamos abrindo cofres, né? Cofres que não dá pra gente abrir, a gente conseguiu fazer a chave para abrir cofres. A gente tá em vários cantos, praticamente de novo, fazendo tudo a mesma coisa. Aqui a gente tem acesso, mas aqui não tem nada. A gente já deu uma averiguada aqui, não tem nada praticamente aqui pra gente fazer, não tem nada para se pegar. A gente tá aqui no hospital, já explorando todinho praticamente o hospital, cara, pra gente achar alguma coisa aqui de útil pra gente, mas a gente não tá achando nada por enquanto. A única pista que eu tenho é a loja de motores. Uma loja de motor a gente já verificou todinha, já pegamos tudo que tinha que pegar lá. Eu não tô lembrado de outro canto que a gente tem que ir. Então a gente tá aqui meio que perdido, porque a gente tem que achar umas peças, cara. Que essas peças aqui eu não sei que peça é, né? A gente tá procurando essas peças aqui. Ó, temos lá, temos a casa, tem o mercado New Zealand. Loja de motores. Loja de motor a gente já foi, mas vamos lá de novo. Vamos dar outra averiguada. Não sei se vai aparecer alguma coisa nova. Sei que os dias estão passando bem rápido. A gente tá. Nosso acampamento no encanto tá bom. A gente tava meio escasso de comida, galera. Tava meio escasso de comida. Então a gente tinha que fabricar bastante comida. Botei algumas armadilhas lá na praça. Peguei alguns coelhos, rato também. Pra gente se alimentar. Porque tava escasso, viu? A gente tava ficando escasso de comida, cara. Aí isso é chato, hein? Ficar com fome. A gente também deve ficar um pouco envenenado, né? A gente tinha ficado envenenado, que enfrentei algum zumbi bem forte. E o zumbi era bem forte mesmo e deixou a gente meio envenenado, meio quebrado, né? Que a gente levou alguns golpes. Aí deu pra curar aqui de boa aqui. Então a gente tá procurando alguma coisa que eu ainda não achei, cara. Só não sei o que é. Porque quando a gente aparece algum acesso, aparece a setinha em cima do armário. Pra gente acessar. Ó, tem uma porta ali também. Vamos entrar aqui também. Aqui é pra gente sair. Quando tem isso aí é pra sair. A porta verde é que é acesso. É acesso pra outra área. Os corpos do zumbi ficam no chão, né? Eles não desaparecem. Aqui uma porta aqui. Vamos entrar. Entramos aqui na outra área aqui do shopping. Dá uma olhada aqui no mapa, ó. Na real, tá aqui, a gente tá bem ali, o ponto ali do mapa, ó. Ali era o primeiro andar, tem duas portas de entrada, né?
Entramos nessa, tem uma porta lá embaixo. Então a gente vai lá pra baixo lá, na outra porta lá. Tá em vermelho, não dá pra gente saber se é de entrada, se é de saída, né? Aí a gente vai pra lá, né? Dá uma olhada lá, se a gente acha alguma coisa lá. Eu já vim aqui várias vezes, mas eu não achei nada ainda. Talvez apareça, né? Vão passar dos dias, deve aparecer alguma coisa, alguém aparece, algum sobrevivente. Até agora, o sobrevivente que eu achei foi só o doutor mesmo. Nossa, vem pra um canto sem saída aqui, ó. Nossa, mó pai isso aqui. Vamos lá voltar aqui de novo. Tô com um taco de beisebol, de bastão de beisebol, porque tem um bocado, cara. Tá só acumulando lá, então vamos utilizar logo eles pra acabar logo. E a comida, a gente tem que comer, cara. Eu fiz bastante comida e passados os dias a comida vai se estragando. Cara, eu tô cismado com esses bichos aqui, ó. Ó, não sei, é porque eu fiz arma, cara, mas não trouxe arma pra dar um tiro aqui, cara. Será que explodir isso aqui, hein? Depois eu vou testar, né? O ruim é porque se a gente gastar, a gente perde bala, né? Mas aí não tem como salvar antes disso, pra gente só dar um teste. Tem esse bicho aí. Não acaba não, viu, o gás dessa fábrica aqui. É direto. Ó, então aqui é pra gente já sair da loja também. Não é pra ir pra outro andar. Então essa loja aqui de motores só tem dois andares, né? É aquele primeiro que a gente entrou e aqui. Então a gente tem... E tem três saídas, né? Invocado. Tem três saídas, mas só é uma entrada, que é só aquele canto. Não podia entrar por aqui, né? Então é invocado isso aí. Ó, verificamos aqui, não tem mais nada aqui, praticamente. Então vamos voltar, já vai dar meio dia já. O instante tá passando as horas aqui, no instante. Então vamos sair, né? Não tem nada aqui. Já limpamos a área todinha. Ó, não dá pra mim aqui, ó. Bem pertinho, não dá pra ele ir, né, cara? Invocado. Vamos aqui no condomínio pequeno. Condomínio pequeno. É, esse coisa laranja deve ser a quantidade de vezes que a gente vai. Ok, entramos aqui no condomínio. Vamos verificar. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa, como é que é o sistema. Bem, ele é bem grande, ó. Vocês estão vendo aí a área bem grande. Não tem nada dividido. Não tem outro andar, pelo jeito. Então, acho que é só essa parte mesmo do condomínio. Ele é bem extenso. Tem um armário aqui. Eu acho que eu já peguei as coisas desse armário, se eu não me engano. Eu não sei se eu deixei alguma coisa aqui. Deixa eu ver se eu deixei alguma coisa. É, deixei um negócio aqui de metal. Isso é bom porque a gente está precisando muito de aço, né? Aço, ferro, sei lá, aço, ferro. A gente está precisando muito e a gente não achou quase nada ainda disso aqui. Então vamos lá, né? Estamos aqui, eu já limpei essa área aqui todinha. Vamos entrar aqui na porta. Opa, tem um zumbi aqui. Eita, tem uma zumba aqui. Aí, meu irmão. Toma. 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 Caraca, eu tinha matado, né, esse zumbi aqui. Olha aí, cara. Eu acho que eu não tinha matado esse zumbi aqui, não, ó. Bem, achamos aqui roupa, brinquedo, né? A gente tem um zumbizão forte aqui, ó. Esse aqui é bem forte, esse cara aqui, ó. Vou botar o facão tira mais dano. Eita, ah, não deu tempo não. Ai, tá ali, irmão. Infectou demais. Você é doido, tira muito life, cara. Ele tirou muito life nosso, meu irmão. Deixa eu ver aqui se eu tenho aqui algum cor de cura. Não tenho nada de cura, cara. Mas eu vou me curar do outro jeito. Pera aí, galera, no instante. Ó, fortalecer, ó. Certo, galera, aqui, ó, já me recuperei. Abastei, assistir um comercialzinho pra gente se recuperar, né? Isso ajuda também aqui no jogo, é bem, bem útil, né? Mas a gente faz isso só na situação crítica mesmo, cara. Eu que eu não trouxe nenhum life, não. Não achei que enfrentar um zumbi tão forte, né? Pra mim eu tinha limpado essa área aqui, mas pelo jeito não limpei. Mas não tem nada de novidade que eu tô vendo aqui. Não peguei nada de útil ainda que a gente precise mesmo pra utilizar. Eu vim pra cá... Ó, olhei tudo aqui, até agora não, pô, não achei nada, cara. Nada, nada, nada mesmo. É bem grande o condomínio, mas poucos recursos. Poucas coisas pra gente fazer, ó. Tem um zumbi deitado no chão, eu tô nele já. Ó, é bem grande, mas praticamente nada.
Tem uma porta aqui, entramos aqui numa sala, tem uma televisão ali. E o pior é que a gente só acessa quando tem o paradinho em cima do armário, cara. Se não tiver, a gente não tem acesso às outras coisas. Fica praticamente neutro tudo, né? Ó, o armário aqui eu já peguei tudo, ó. Quando a gente pega tudo do armário, ele fica inútil praticamente. Então, significa que não tem mais nada aqui, ó. Então, esse condomínio, a gente deu uma averiguada. Tinha bastante zumbi, galera. Tinha bastante zumbi. Eu detonei todo mundo aqui. Então, vamos sair do condomínio. Detonei mais dois zumbis, pelo menos, né? A gente ficou meio infectado, mas... Deixa eu dar uma olhada aqui no meu status aqui, né? Ah, eu tô com um negócio aqui, ó. Preciso de bandagem, cara. Ah, então eu fico perdendo life, pelo jeito. Então preciso de bandagem. Vamos aqui num raio de 2 horas, né? Vamos aqui no Parque Central. Vamos ver se o Duque tá aqui. Acho que dá tempo. A gente vai dar 4 horas já. Não, mas dá tempo. A gente vai só visitar ele e sai fora. Porque senão vai anoitecer e os zumbis vão chegar e é cruel. A gente morre de primeira com os zumbis chegando. Estamos aqui. Cadê ele? Ele tava bem aqui, mas o Duque. Aqui no Parque Central aqui. Aviso prévio, todos os cidadãos, não sei o que, caça muito de frequência. Bem, galera, aqui que a gente coloca as armadilhas. Ó, apitou 4 horas, eu já tô ligado. A gente pega aqui rato, coelho. É um jeito de a gente ganhar mais comida, né? Já são 4 horas, a gente tem que se apressar. Esse é o alarme já pra gente ficar ligado, senão a gente acaba morrendo e perdendo todo o progresso que a gente faz, cara. Ó, eu acho que a gente passar pra cá, cara, ó. Nas barricadas aí, ele não pula por cima, cara. É brincadeira isso aí. Nós primeiro na ponte caída, mas é só umas barricadas pra gente pular por cima. Aqui no carro não tem nada, ó. Sem alvo, a gente pode clicar nas coisas, mas não tem alvo aí. Ele não acessa. Só acessa quando tem isso aí. Então vamos voltar, né? A gente pensou que o Duque tava aqui, o Duque saiu, foi fora. Vamos lá pro nosso refúgio. Entrar no refúgio. Beleza, estamos aqui no refúgio. Vamos. Não sei se eu tenho bandagem aqui. Vou logo desmontar isso aqui, ó. Desmantelar, que é pano. Isso aqui é pano. Desmantelar. Isso aqui é coisa também, plástico, né? Que ferro, desmantelar. Pronto, aí a gente guarda. E vou criar aqui um band-aid. É aqui onde a gente cria o bandeja. Não sei se eu tenho material. Tenho material suficiente? Tenho. Tenho um pano. Vou fabricar. Ah, eu possuo ali, ó. Já tinha, cara. É que eu vacilei. Mas fiz aqui, beleza. E vou usar uma bandagem. Ah, a gente só usa bandagem se for assim, ó. A gente fica com a bandagem, clica aqui e bota aqui, ó. Curar agora. Beleza, curamos. Não é bom a gente ficar infectado, não. A vida ali, ó. Beleza, tá cheia. Então, nossa exploração foi um pouco que... É, inválida, né? Que não teve muita coisa pra gente fazer. Já são 5 horas, dá 6 horas. O que a gente tem aqui pra fazer, que são os pontos de criação. Apareceu pra mim escopeta, já apareceu isso aqui, ó. Esse machadão aqui, né? Mas, pra fazer, a gente precisa dos recursos. Os recursos estão meio escassos pra gente fazer, cara. Ferro, essas coisas assim, estão bem difícil de se conseguir. Então, eu tô conseguindo aqui, mas é achando... Assistindo alguns comerciais, eu tô conseguindo, né? Ó, isso aqui pra gente fabricar, ó. Eu já fabriquei essa arma, essa daqui também, essa daqui. Já fabriquei esse aqui, essas balas também fabriquei, a flecha. É, bomba de prego também já fabriquei. Ó, possuo 3, ó. O que eu fabriquei tem ali, ó. Em cima ali, ó. Possui, tem limites. Limite de tudo é infinito, galera. Infinito, então quer dizer que você pode, é livre pra fazer tudo. Esse arco só tem um, essa espingarda só tem um. Acho que até as armas tem vida útil. Esse machado também. Então eu fabriquei tudo isso aqui por enquanto, né? Tem a mesa agora, essa mesa aqui. Só que a mesa aqui pega muita coisa. Eu vou deixar essa mesa pra minha estação de leitura, né? Pra gente fazer depois, que a gente gasta muito, cara. Muito recurso. E eu tô pouco de recurso. Bem, galera, estamos no dia 25, né? O nosso progresso hoje foi pouco. É, eu vou jogar em off pra ver se eu consigo mais avançar um pouco no jogo. Porque ficar... Jogando assim, sem saber pra onde tá indo, aí fica difícil, aí a gente vai só perder tempo. Então é isso aí, galera. O vídeo hoje foi só mostrando aí o nosso avanço aqui no jogo. Vocês estão vendo aqui
Nosso AP, né? Vamos chamar que nosso AP aqui tá um pouco evoluído, tá bem avançado. A gente tá se garantindo aqui no mundo de sobrevivência pós-apocalipse zumbi. Mas a gente tem um objetivo grande, né? Que é chegar naquele objetivo lá e a gente vai conseguir, né? Então é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Valeu a todos, até a próxima e fui!